¿Qué tal curtir a suas férias num ambiente familiar, tranquilo e aconchegante? Aqui na pousada Refúgio-se Fortaleza temos a acomodação ideal para você, viajando sozinho ou com a família, de férias ou a trabalho. Numa localização privilegiada em pleno centro da cidade, perto de tudo. Essa é a nossa suíte família, que acomoda confortavelmente até quatro pessoas, com uma cama de casal e uma beliche. Como em todas as nossas suítes, temos TV Smart, frigobar, ar-condicionado, mesa de trabalho e, além de toda essa estrutura, o nosso destaque é a tranquilidade e o melhor atendimento da cidade. Se gostou, então faça clique aqui embaixo, entre em contato conosco e garanta a sua vaga.